Bom, aqui já tá mais fácil. Não tem olho mágico, não tem gancho, não tem nada aqui. O negócio é o seguinte, a pessoa desse apartamento aqui mandou pelo Instagram assim, Fábio, aparece aqui na minha casa. Eu sou muito fã do Cambota. Cambota, eu amo ele, é coisa maravilhosa e tal. Traz ele pra mim. Bom, o Cambota está nesse momento escondidinho aqui. Escondido. Tu tem fã, Cambota? Eu nem sabia que eu tinha fã. Tô feliz. Ganhei minha semana. Fica escondido aqui, que eu vou entrar na casa da pessoa, ver se ela tá assistindo o programa. Eu dou mil. E aí ela vai perguntar, que tá... Eu vou falar, vamos ligar pro Cambota. E aí você atende o telefone e vai entrando na casa da pessoa. Tá bom. E vamos ver se ela é fã, minha morre do coração, ou só vai fazer... Ah, é ele lá. Vamos fechar aqui. Bom... Fingir naturalidade, fingir que tá tudo bem. Tô ok. Cachorros latindo, já tô com ódio. Então... Como é que tá? Rocha ali. Tudo bem? Tudo bem. Vem aqui. Como é que tá? Tudo bem? Quem é esse moço? Beleza. Tudo bem? Muito bom. Cadê o Cambota? O Cambota não veio. Por que você quer o Cambota? Só vou eu sozinho com as pessoas. Ah, é? Você gosta do Cambota? Eu gosto. Existe uma pessoa, minha gente, no mundo todo que gosta do Cambota. Mas você sabe quem é esse moço? É esse moço aqui, ó. Por que você perguntou do Cambota? Nunca vi isso. Nunca, nunca na história desse programa. Eu cheguei na casa... Eu adoro, eu assisto, eu adoro. Você gosta dele? Gosto. Então vamos ligar pro Cambota? Vamos. Pelo menos. Vou ligar pro Cambota pra você falar com ele que ele vai... Nunca na vida vamos. Dele, ele imaginou que alguém... Fabiano Cambota, o nome do meu marido. Por isso Fabiano Cambota também? Não, Fabiano, eu pelo sei. Amor de Deus, né? Ligando aqui, ó. Olha aqui, cadê Cambota? Olá. Fala, Cambotita! Tudo bem? Tava dormindo? Tá aqui, ó. Desculpa, hein? Que tava dormindo. Cambota, tem uma coisa pra te contar que você não vai acreditar. Eu estou com uma fã sua. Olha que coisa maravilhosa. Chegou, perguntei de você. Ela chegou aqui, eu cheguei aqui na casa dela. E aí, olha aqui, minha gente, mostrando que o Cambota está aqui. Eu cheguei na casa dela e aí falei pra ela assim, tudo bem, tá assistindo o programa? E ela tava, olha que coisa maravilhosa. Essa... Vai levar 100 reais, inclusive. Mas esse momento é um momento incrível, porque você foi lembrado, Cambota. Eu achei que podia... Ih, caiu a linha. Olha lá! Eu tenho fãs! Eu trouxe o Cambota pra você! Não sabia que você vinha! Te acompanho que em tudo brigado, lá. Mas não fui a Champa do Cabral. Assista sempre o programa do Porchat, que eu já fico tão feliz. Brigadíssimo. Adoro essas tiradas, acho você... Eu não um excelente músico! O ex-chefe é um excelente músico. Eu vou deixar vocês aqui, ó. É um excelente... Faça mais elogios pra mim, por favor. Coisa rápida. Excelente comunicador. Obrigado. Ah, eu agradeço muito, viu? Só um minutinho. Eu tô... Tudo bem? Deixa eu só dar 100 reais pra ela, quer ver? Ela vai ser eu acho... de mim agora. Olha aqui, Cezinho. Vai dar não pra vai criança? Não vai virar LOL. Vai... Não vai virar LOL. Dá aqui, a bota tem que botar aqui pra ela falar. Não vai virar LOL. Ainda tô meio perdido nesse negócio, assim. Eu não sei se é famoso. Você acha eu que não? Eu não tenho... Não, eu não me acostumei com a ideia. Faz mais postagens lá no Instagram. Ah, vou fazer. Vou tomar suas dicas. É. Olha aqui, eu botei dinheiro, a criança veio. Tem que tomar cuidado. É, meu filho. Cofrinho, olha lá. Eu tava assistindo o programa. Tava. O adesivo, onde é que eu colo o adesivo? Onde cola o adesivo? Não sei. Pode ser na porta? Quando a pessoa fechar a porta, vai ver lá? É bom, hein? Boa. Pode ser. Pode ser. Vamos lá, então. Ali, ó. Sim. Eu vou até colocar em cima desse troço que tá sujo. Isso, é. Põe. Isso é do adesivo do Halloween. É até uma força que a gente dá pra decoração da casa, né? Precisa, gente. Precisa. A decoração do Halloween. Precisa. Bom, você queria a surpresa do Cambota. Eu juro por Deus, a surpresa também foi minha. Porque se eu souber, eu fiquei tão feliz, de verdade. Mas eu não sabia que você vinha. Pois nem eu sabia que eu vinha, me pegaram. Eu achei que sempre quem vinha era o Porchat. Mas hoje, como eu sabia que você gostava muito dele, que você falou, eu trouxe ele pra cá. Falei. Vamos tirar os céus. Vamos. Pronto, minha gente. Estamos livres. Obrigado, viu? Bate aqui. Obrigado, gente. Vamos nessa. Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.